Ai, merda. Por isso as luzes apagaram. O caçador deve ter vindo por aqui antes de atacar a gente lá em cima. Eles não vão passar por aqui tão cedo. Cara, esse lugar é enorme. Acho que eu tenho que descansar. Você vai melhorar logo. Beleza. Na real, tô me sentindo ótima. Tá fazendo o quê? Para. Tá sentindo esse cheiro? Não. Esquece. Vamos descobrir um jeito de descer. Vamos achar o Chris Hackett. O
Que tal só achar uma saída? Cansei de ser caçado e esfaqueado. Claro. Achar outra saída. Tá. Olha onde pisa. É. Ah. O que é isso? Estamos no caminho certo. Fica perto. Sei, é pra te ver melhor, querida. O que foi isso? Eu acho... Acho que encontramos o Chris Hackett. Filho da puta. Thank you.
Valeu. Por não... me matar. É. Eu também. Então... agora todo mundo vai voltar ao normal? Quê? Ah. Você acha que acabou? Ainda não acabou. Eu não tô entendendo. O Chris morreu. Ah. O Chris não era o primeiro. Isso não é possível. Caleb. Kaylee. A garota que você matou. O irmão dela. O quê? Caleb mordeu o Chris e a Kaylee. O Chris só queria proteger eles. O meu irmão era um homem bom. Mas então, quem mordeu o Caleb? Silas. Eu tô caçando ele há anos. Ele é... um cigano, um peregrino. Sumiu há muito tempo, mas esperávamos que voltasse para acabarmos com isso. Enfim, houve relatos por toda a costa. Uma criança feral albina. Um lobo branco gigante. Lobo branco. O quê? O que você disse? Onde? Onde viu ele? Aí, nas cabanas, hoje, mais cedo. Tá. Ok. É, isso faz sentido. Tudo faz sentido. Ele deve ter voltado há um tempo. Foi ele que tirou vocês da estrada há 2 meses. Me ajuda. Me ajuda. Ainda podemos salvar o Caleb. Podemos salvar o que sobrou da minha família. Nós podemos salvar quem ainda está vivo. Por que eu ia confiar em você? Não tô pedindo pra confiar. Tô dizendo que podemos acabar com isso. Se o Silas morrer, todos serão curados. Todos que ainda estiverem vivos. Tá bom, mas... onde a gente vai encontrar ele? Sei exatamente onde ele vai estar. Tá bom, vamos lá. Ok. Isso não quer dizer que eu perdoei o que você fez comigo. Eu sei. E... será que dá pra alguém me arrumar umas roupas? Você teve a sua chance. Teve a chance de acabar com aquela família horrível e falhou. Não importa. Ainda há tempo. Você ainda pode sair por cima. O passado é o passado. Mas que tal darmos uma olhada no futuro? O sol. A vitalidade de um novo dia. Ainda há tempo de acordar com o calor de ter sobrevivido à noite. Suas escolhas, suas ações, sua própria vida está em jogo. Cabe a você encontrar seu caminho na escuridão e ver o sol nascer mais uma vez. O Papa? Onde você o encontrou? Onde você o encontrou? Ele não devia estar aqui. Ele já sofreu demais. Não, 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 não. Meu bebê. Você viu o que fizeram com a gente? Não. Oh.
fizeram. Deus, não. Silas, meu filho, não. Ah, ah. A mamãe já vai, Silas. A mamãe já vai, Silas! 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 Não, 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 não. Meu bebê, você viu o que fizeram com a gente? Como nos machucaram? Ele ainda está por aí, sozinho. Caçam ele toda noite de lua cheia, munido de prata, tentando acabar com uma maldição que trouxeram para eles mesmos quando incendiaram meu show 6 anos atrás. Crianças idiotas! Mas o meu Silas, meu lobinho branco, ele tem que ser protegido. Não siga esse caminho. Você entendeu? Lembre-se de como te ajudei até agora. Lembre-se de tudo que eu fiz por você. De uma árvore! Lá! Sangue? Como é que eu vou descer agora? Ah!
Agora eu já sei. Onde é que eu tô? Onde é que estão minhas roupas? Só pode ser sacanagem. Beleza. Melhor achar a Laura. A gente devia ter ido pro Hotel Harbinger mesmo. Merda!